Você acha justo deixar amarrado numa corda desse tamanho? Então, ele fica enrolando a corda, senhor. Eu venho, solto a corda. Eu acabei de Mas chegar por que aqui. você não solta? Se eu deixar ele solto e se ele morder alguém, eu tenho medo. Tá, você Mas pegou ele é esse bem cachorro. bonzinho. Esse cachorro é. Esse cachorro, ele foi pro Face, porque um homem judiou dele. Tá, mas vocês pegaram ele, Aí meu filhote? filho adotou. Pegou o Quem filhote. que mutilou? Então, mutilou foi um homem as maldoso lá na chácara. Aí Ah. meu filho viu no Face, ficou morrendo de dó. E como ele morava aqui, aí a gente pegou e cuidou dele. É. Mas só que agora meu filho tá morando em apartamento e lá ele não pode ficar com o Billy. E ele tá com a gente desde quando cortaram as orelhinhas dele. É. Aí, tadinho. Ai, tá. Aí meu filho tem dó. Não, mas não. Seu filho não tem dó, porque se tivesse dó, eu não faria isso com o animal. Então, mas a gente cuida dele, eu dou ração. Tá, mas não dá pra deixar um cachorro nessa sujeira aí, merda, ó lá. Então, eu tenho um menino que vem limpar. A casinha dele é pequena pra ele. Pequena, né? Então. Então, o que eu vou fazer? É minha Isso aí filha. é maus tratos, isso aí é prisão. Como é que eu vou fazer com ele? Não é como é que vai fazer. Quando não se tem condições, a gente tem que pensar nas consequências. É. Se não tem uma casa com espaço próprio e Ficar com condições, ele, não se deve pegar animal. Eu Agora não aí, tenho, ó o só resultado. tenho minha filha. Eu não Então, tenho. mas esse cachorro não vai poder ficar assim. Eu vou ter que ligar pro meu filho, É. né? Então põe lá na sua casa. Se eu for lá, eu vou ter que comprar a ração e eu já tenho minha filha. Peraí. É ele que traz Peraí, a então, ração. mas é Tá as consequências serão drásticas disso aí. Eu vou ter que prender ele. Uhum. Não pode. A lei é Então eu muito levo bem ele clara. lá pra dentro agora? Sim, por Levo. favor. Eu levo, sim. Ai, filho, tá vendo, filho? Sai de cima, deixa eu te... Pessoal, só para gravar, eu vim aqui ver essa denúncia no Bom Viver, desse cachorro aqui amarrado em corda curta, tem 1 metro de corda, numa área verde. Isso aqui é aquele típico problema que eu sempre falo. É a pessoa que pega um cachorro por emoção, no impulso, e depois vai mudar para um apartamento ou para um lugar que não tem espaço, aí quer se ver livre do bicho. E aí amarra em qualquer lugar e larga. E é isso que a gente precisa combater, é isso que o povo precisa mudar a cultura, de que para se adotar um animal de estimação, um animal doméstico, você precisa ter algumas condições, precisa atender alguns critérios e saber que o animal precisa de espaço, o animal precisa de um local adequado, ele precisa de alimentação, ele precisa de cuidados, e quando ele se apega ao dono, ele pega o amor, é como se fosse um filho e uma criança. E o animal, junto com o seu dono, ele tem que morrer junto. Não é porque depois eu vou morar num apartamento, num local onde não caiba o animal, eu vou abandoná-lo, eu vou desfazê-lo, desfazer dele, querer se livrar dele. Então, isso é a injustiça do ser humano e a gente tem que combater esse tipo de coisa. E isso, inclusive, está elencado na lei dos maus tratos. Braços, compartilhem o vídeo, a gente vai continuar combatendo, orientando esse tipo de pessoas irresponsáveis que pegam o filhote por impulso, por emoção e depois quer se livrar do animal. Braços. Bom, pelo menos agora está solto. Vou colocar aqui na garagem. Moça, avisa seu filho para deixá-lo aqui ou arrumar um lugar melhor para ele, tá bom? Tá bom. Pega a casinha dele lá e traga para cá. Tá bom. E põe a ração e a água para ele. Você tem ração aí? Tem. Você quer Tá. ver? Põe a ração e a água para ele e cuide bem do animal, tá bom? Tá bom. Senão vão te denunciar de novo. Tá bom. Obrigado.